Sabe que a água é essencial para o nosso planeta, mas o que nem todos sabem é que a água potável é rara e está acabando. Apenas 2,4% da água da Terra é potável, sendo que a maior parte está em locais de difícil acesso. Por isso, é importante saber utilizá-la de forma correta e sem desperdício. Em Catanduva, a água que chega até a nossa casa é pura e perfeita para o consumo. Portanto, lavar a calçada com borracha, escovar os dentes com torneira ligada, entre outras formas de desperdício, são atos egoístas e desumanos que diretamente prejudicam a vida de todo o planeta. Toda essa água desperdiçada ainda pode se tornar um importante veículo de transmissão de doenças se não for tratada corretamente. Os esgotos domésticos lançados ao meio ambiente também causam sérios problemas de saúde pública e ambiental. Os efluentes industriais despejados diretamente nos rios têm substâncias tóxicas que podem causar doenças crônicas, inclusive o câncer. Uma pesquisa nacional de saneamento básico divulgada pelo IBGE revela que quase 50% dos municípios brasileiros não têm serviço de esgotamento sanitário. Com isso, o país ainda convive com os males do século XIX, como a febre amarela e a dengue. Em alguns estados, onde o esgoto corre a céu aberto, por exemplo, a diarreia infecta quase 90% das crianças, levando até a morte. No Brasil, o Ministério da Saúde aponta que 70% dos leitos hospitalares são ocupados por pessoas que contraíram moléstias transmitidas por contato com a água poluída. Cerca de 3 bilhões de habitantes em nosso planeta estão vivendo sem o mínimo necessário de condições sanitárias. 1 milhão não tem acesso à água potável. Segundo dados do Sistema Único de Saúde, a cada R$1 investido em saneamento, as cidades economizam R$5 em medicinas curativas da rede de hospitais e ambulatórios públicos. A pobreza combinada com baixos índices de saneamento básico é responsável pela morte de uma criança a cada 10 segundos. Catanduva investe conscientemente para evitar que este tipo de problema atinja a nossa cidade, como por exemplo, as obras de despoluição do rio São Domingos, que já é uma realidade em Catanduva. Um enorme passo para a total erradicação de problemas de saneamento no nosso município. Explica pra gente o que está sendo feito aqui na Avenida Teodoro Rosa Filho. Aqui na Avenida está sendo feita a continuação da obra do Interceptor São Domingos, que é a coleta de esgoto ao redor do Rio São Domingos, tá? É mais uma etapa que está sendo feita, já está ao seu final essa etapa aqui. Semana que vem já vai estar finalizando mais essa parte aqui pra gente. Esse é o primeiro passo, né, para dar continuidade. Depois, o que deve ser feito? Depois, eles terminando essa etapa, eles vão voltar na parte ali onde terminou na Rua Pará, eles vão pegar a partir dali e chegar aqui nessa etapa, vão fazer essa ligação desse meio. Isso depois que estiver tudo asfaltado, Rua Maranhão, Rua Brasil ali, toda aquela parte da avenida asfaltada. E
gente viu que ali em frente à prefeitura houve uma mudança ali, né? Foi totalmente modificado. O que aconteceu lá? Ali, como vai ser feito o asfalto novo e guias novas da calçada e tudo mais, foi passado para a gente já fazer isso de acordo com o projeto das praças, porque as praças ali do Parque das Américas vão ser reformadas. Então, para não se refazer serviço depois, a gente já vai fazer essa etapa de acordo com o projeto das praças e do corredor verde que passa aqui beirando a margem do Rio São Domingos também. A estação de tratamento de esgoto que será construída próxima ao centro de zoonoses foi projetada para garantir o tratamento integral do esgoto da cidade pelos próximos 50 anos. Isso tem um preço. E esse ônus é diretamente proporcional ao nosso desperdício. Quanto mais consciente for o uso da água, maior será a chance de construirmos um futuro saudável, justo e mais humano para todos os cidadãos e próximas gerações.